Muito boa tarde a todas e a todos. Uma palavra de agradecimento na pessoa da senhora diretora-geral da Microsoft por terem dado a honra e o prazer de encerrar. Provavelmente a última intervenção teria encerrado melhor a intervenção da diretora-geral, não da nossa animadora. Teria encerrado melhor este debate. Mas pediram-me que viesse aqui falar-vos um pouco sobre o futuro do trabalho, que é uma coisa que eu tenho feito um pouco nos últimos tempos. Eu costumo sempre dizer que a minha preferência é falar do futuro do trabalho e o trabalho do futuro. E não é exatamente a mesma coisa. É certo que, e já aqui foram citados, nestes escassos minutos que aqui estive, tive a oportunidade de assistir, números por vezes aterradores, outras vezes inspiradores sobre o que é que vai acontecer ao trabalho no futuro, nas próximas décadas. Haverá lugar para o trabalho humano no futuro? Perguntam alguns. Outros fazem previsões catastróficas, destruição de milhões de postos de trabalho por todo o mundo, ou milhões de postos de trabalho em Portugal. Eu acho que, aliás, tem-se pensado pouco nos postos de trabalho que vão ser criados no futuro, porque estamos muito concentrados em pensar naqueles que vão ser destruídos. É certo que é mais fácil, normalmente, peço desculpa aos presentes, normalmente são engenheiros que têm modelos que facilmente quantificam o que é a destruição de postos de trabalho para automação, para robotização, para aí fora. É mais difícil identificar as tendências que criam trabalho, que criam emprego, que criam oportunidades ou que criam mesmo novas necessidades sociais. Eu acho que já houve uma que foi criada por esta transformação tecnológica que estamos a viver. Há um novo tipo de posto de trabalho que foi criado. É o trabalho daqueles que fazem estudos a pensar o futuro do trabalho e que têm tido uma intensidade de solicitação muito relevante. Mas, de facto, nós vivemos um momento em que vale a pena pensar acerca das formas como a organização da nossa vida coletiva, nomeadamente na nossa vida profissional, vai ser transformada pelas tendências e pelas mudanças que estamos a fazer face, quer do ponto de vista tecnológico, quer do ponto de vista da organização da economia mundial, da chamada globalização. Eu creio que há um primeiro aspecto, três ideias muito simples, muito rápidas, sobre a dimensão global da questão. Eu acho que há, e isso penso que ficou bem expresso aqui nestes dois dias, neste fantástico acontecimento, há uma realidade que é indiscutível. É que se há diferenças da revolução tecnológica que estamos a viver face às anteriores revoluções industriais, a principal é que esta não é uma revolução em estágios que depois ficam estabilizados, por vezes ficavam durante décadas, é uma revolução em permanência, com uma enorme velocidade de aceleração. Se há coisa que mudou verdadeiramente foi a aceleração, e todos nós na nossa vida diária, no nosso trabalho, somos confrontados com essa mudança. Eu li há uns anos uma ideia muito interessante que dizia que as duas grandes mudanças que transformaram o potencial produtivo da humanidade, que aumentaram, a linguagem de economista que eu sou, que aumentaram a produtividade global, a primeira foi esta, foi os óculos, a invenção dos óculos, que agora já estão a ser um pouco ultrapassados com a intervenção da cirurgia, e a segunda foi os smartphones, foi os telemóveis inteligentes. As duas em conjunto, eu como tenho os dois, o telemóvel e os óculos, quero acreditar por vezes que a minha produtividade aumentou imenso, mas é muito difícil avaliá-la porque todos os outros têm, nem todos têm óculos, porque não precisam, e todos os outros têm aquele enorme poder na ponta dos dedos que existia há poucas décadas em edifícios com esta dimensão. É essa aceleração que é a marca mais impressiva
por vezes mais assustadora, criadora de maior incerteza acerca das mudanças que estamos a viver, nomeadamente no domínio da automação, da robotização ou da inteligência artificial. Vale a pena aqui, a minha segunda questão, pensando na ligação entre emprego, trabalho e automação ou robotização, serve-nos o passado de lição? Aquilo que os historiadores dizem destas questões, e se olharmos com atenção, foi que várias vezes ao longo da história, desde o início da Primeira Revolução Industrial, foi apresentado, por vezes de forma bem dramática e com impacto social muito vibrante, o risco da destruição do emprego, da destruição do trabalho. Não estamos, desse ponto de vista, a viver algo novo. As máquinas, a automação, apareceram muitas vezes como inimigos do trabalho humano. E sempre o progresso tecnológico criou mais emprego do que aquele que destruiu. Essa é a história destes mais de 200 anos que vivemos desde o início da Revolução Industrial. Servirá isso de lição para o futuro? Será que no futuro será assim? Eu, que não sou muito otimista por natureza, neste aspecto sou mais otimista que pessimista. Penso que as lições da história vão mais uma vez comprovar-se e que vai haver capacidade de criar, transformar as necessidades sociais, as dinâmicas sociais, garantindo o direito ao exercício, um direito nobre, que é o direito do exercício ao trabalho. Não acredito muito em sociedades duais, em que uns trabalham e outros vivem numa espécie de senha social. Acho que a distribuição universal do trabalho continua a ser para nós, deve ser provavelmente uma utopia, mas uma utopia necessária. Agora, se não sabemos se o passado se irá repetir, deste ponto de vista positivo, criando mais oportunidades do que rupturas negativas, do que distopias, se não sabemos verdadeiramente, há algo que sabemos ainda do ponto de vista global de uma forma, julgo eu, que indiscutível, que é o facto de esta mudança que estamos a viver estar já e ir continuar a mudar a geografia do trabalho, do mundo, da tecnologia e da inovação. Ou seja, nós sabemos que muito provavelmente postos de trabalho, profissões, atividades serão destruídas, que outras as irão substituir. Lembremos do carteiro, está uma célebre canção acerca do carteiro. Hoje os carteiros são muito menos, mas a mensagem chega de outra forma. E chega criando muitos, à escala global, milhões de postos de trabalho para que a mensagem chegue, a comunicação circule muito mais rápido, com maior qualidade. Agora, o que nós não sabemos, aliás, há todas as razões para temer que assim seja, não sabemos é se essa nova criação de empregos será feita nos mesmos espaços sociais, territoriais, geográficos, onde a destruição aconteceu. Há uma mudança na geografia da inovação, há uma mudança na geografia dos poderes, muito acelerada pela globalização, há uma mudança provocada pelo facto de, talvez pela primeira vez da história, os polos de inovação serem muito plurais e não concentrados em centros de poder, como aconteceu no passado da internacionalização da economia, e portanto sabemos que isto vai mudar do ponto de vista da geografia. Aí vale a pena perguntarmos, então, qual é que vai ser o nosso lugar? Nessa mudança de geografia, estaremos do lado nós, portugueses, nós em Portugal, portugueses ou não portugueses, estaremos do lado dos territórios, das zonas onde sofreremos mais com a distribuição, ou estaremos do lado onde poderemos também contar com a inovação que cria oportunidades, que cria empregos, que cria riqueza, que cria bem-estar, que cria desenvolvimento? Não sei responder esta pergunta, porque esta pergunta não tem uma resposta a não ser aquela que nós iremos dar
ao longo do presente, do futuro muito próximo e do futuro mais longínquo. Mas acredito que o nosso spot é hoje, no espaço e no tempo, mais favorável do que foi no passado. Porque a inovação, a criação de riqueza, a criação de bem-estar está menos dependente de fatores que não tivemos no passado e está mais dependente de realidades que podemos construir no presente, com as mulheres e com os homens que vivem no nosso país. A pergunta que aqui foi feita há pouco é, para mim, a pergunta decisiva. Para que isso aconteça, o que é que temos de mudar? O que é que temos de mudar na aprendizagem, na aquisição, na captura de competências e na sua distribuição? Esse é o grande desafio. E eu, como a senhora diretora da Microsoft fez, colocava numa banda larga todos os pontos de vista. Do ponto de vista dos conhecimentos, certo, com as competências digitais e as tecnologias à cabeça, mas também numa banda larga do ponto de vista do ciclo de vida. Se queremos ganhar esse lugar nas zonas ganhadoras, temos que o fazer na educação pré-escolar. Temos que o fazer na reformulação da nossa escola, na mudança radical das nossas universidades, na requalificação de gente já qualificada, na recuperação daqueles, e são 270 mil que estão inscritos nos centros Qualifica para se requalificarem, são muitos, vale a pena trabalhar com eles, mas também naqueles que estão inseridos na vida ativa e que precisam, por exemplo, regressar à universidade. A universidade tem que deixar de ser um sítio onde se formam jovens, para ser um sítio onde se forma toda a gente, onde se requalifica toda a gente. Esse é, a meu ver, o nosso grande desafio do ponto de vista da capacidade de acumularmos condições para estarmos nos sítios certos. E não sabemos exatamente onde eles são, mas se estivermos aí, nessa nuvem da construção da aprendizagem, da construção das competências e da sua transmissão, estaremos seguramente muito mais próximos de estarmos no sítio certo. É certo, temos que recuperar aprendizagem de banda larga, conhecimentos essenciais. Conhecemos a nossa história, a nossa língua e as tecnologias, a língua dos outros e as tecnologias. Sabermos aprender com as tecnologias. Esse é, como eu disse, o primeiro desafio. O segundo foi muito bem expresso nos momentos que vivemos há pouco. A Revolução Industrial, se nós pensarmos em alguma coisa que representa a primeira Revolução Industrial do ponto de vista do progresso da humanidade, provavelmente todos pensaremos na máquina a vapor. Mas eu acho que devemos sempre pensar num par de coisas. Na máquina a vapor, mas também naquilo que aconteceu tempos depois, na proibição do trabalho infantil. Não há progressos da humanidade centrados apenas nas tecnologias, se não forem progressos de coesão, progressos integrados, progressos de humanismo, progressos de futuro para sociedades coesas, flexíveis, mas integradas. Esse é talvez o desafio mais difícil, mas é o desafio que vale a pena e é o desafio para o qual este encontro tanto contribuiu. Muito obrigado.